começa agora, para todo o Brasil. Seu resumo semanal de notícias. Este é o Custe o que Custar. Boa noite, este é o CQC Cuxo, que custar o seu resumo semanal de notícias ao vivo para todo o Brasil, o programa da família brasileira. O programa de hoje está muito redondo, olha que chuchuzinho nós temos no programa de hoje, olha isso. Você tiraram os caras da Libertadores e agora tiraram os caras do título na casa deles, velho. Cadê a água? Vocês botaram no shopping do São Paulo, velho. Eu ainda acho que o São Paulo vai ser o campeão brasileiro. If you want me, I can be your housekeeper. You can mistreat me, you can beat me. I won't tell to the police. I don't mistreat people. Nesses tempos de recessão, por exemplo, as suas clientes, em vez de levar um vestido de 40, leva um de 20. Ou leva dois de 20. Só um autógrafo, então, seu José, pode ser? Conhece o CQC, seu Saramago? Vai lá receber o prêmio agora. Obrigado, obrigado, obrigado. Vou lá receber um prêmio já. CQC, da TV Bandeirantes, representado por... Kassab, o meu cachorro me trouxe até aqui achando que eu tava atrás do encalço do Pita, mas é o senhor. Você tem alguma dica do Pita, só pra me dizer? A Aniceia tá dando R$1.000 aí, Kassab. Eu quero dinheiro aí, dou um pouquinho pro senhor. Pensou.